Finalmente, um website de apostas confiável. Aposte nos seus jogos favoritos. Acha que sabe tudo sobre esportes? Prove. Rivalry.com, patrocínio twitch.tv/Kenzie. Rapaziada, o que, que eu jogo? Deu uma vontade de jogar de Fiddle agora, não vou negar não, mas eu não sei se eu jogo com campeão diferenciado. Não tem muito campeão diferenciado pra jogar aqui, tipo, só Caim, no máximo. Tô pensando em lançar um Fiddle mesmo, velho. Gragas? Ih, eu não tenho Gragas, pô. Eita, tem sim. Deixa eu ir essa de Fiddle aqui, na moral. Nossa, eu já ia dar a desculpa de que não tem Gragas. Deixa eu dar moral só essa aqui de Fiddle, só porque deu vontade mesmo, fiquei animado pra jogar uma de Fiddle. Mostrar pra rapaziada aí que nós é mono Fiddle. Rapaziada, Fiddlezinho, mano, é padrão fazer dois campos ao mesmo tempo, tá ligado? Você começa lobin, puxa o blue, tá ligado? E vai fazendo, dois ao mesmo tempo. Tipo, dá pra fazer quase todos os campos juntos, assim, ó. Geralmente eu sempre vou deixar resetar aqui, vamos ver se não. Ó, não deixei resetar, humilde. Pegamos o pixel exato aqui, vambora. Mano, tadinha da área, ela reconectou e caiu de novo, né? Vamos ter que jogar essa aqui tryhard então, deixa eu já falar com o Dudu aqui. Vambora, Dudu, essa vai ser com um A menos, se o bagulho ia ficar doido. Vale. O comp dele está bem é, chatinho, velho. Consegue chegar aqui? Ele tá sem flash. Aham. Talvez tenha um Jarvan e um Ryze, mas nós ganhamos. Ah, calma aí, cheguei. É, que boa. Nós mata eles. Relaxa. Caçula com 27 anos, como assim, velho? Caçula. Nossa, isso tudo, Dudu? É? Caraca. Peguei o XP da capa. Peguei. Nossa, eu não vou ter dano, mano. Caralho, mano. Não tive dano pra matar esses caras insta, velho. Ah, é porque meu ult não deu fear nos dois, foi por isso que eu não tive dano. Fiddle tá forte ou você curte boneco? Tá forte, mano, mas você tem que saber usar, tá ligado? Tá muito forte, eu tô curtindo, velho. O roubado do Fiddle é você ultar sem ser visto, é assim que você dá muito dano. Todas as skills, na real, você tem que ultar sem ser visto. Pegar item da jungle agora é full spike. Aí eu tento pegar o arauto, dou o arauto pro Dudu, mas já ganho o jogo aí. Só nessa. Mano, talvez o Jarvan pode ir arauto reto. Você acha que você consegue dropar uma ward lá? E gastei amigo. Mac. Tamo contra platina, o Douglas. Ô, Douglas não, loirinho. Qual boneco tá forte pra sair do platina? Douglas, literalmente qualquer um, mano. O campeão que você joga, mano. Vira mono champion, Douglas. Confia nessa call, mano. Confia, mano. É a melhor call pra subir de elo. Vou solar isso aqui rapidinho. Mesmo na caruda que eu vou startar o bagulho. Mesmo ele sabendo, né? Ué, qual a graça do chat? Eu não entendi. Mata esse cara não, véi. Bem, tá atrás de você, mano. Ah, my bad, mano. Não, foi erro meu. Foi erro meu. Se eu ulto, tipo assim, se eu tivesse o time do Ryze certinho, eu só vi ele pro minimapa, eu não telei. Se eu telo aonde ele tava, eu ia ter o time exato. Ultava dando fear, aí eu matava ele, velho. Mano, a Ari voltou, rapaz, tá safe. Dá um jeito de fazer esse arauto só que fica lindo. Pô, se o brotar top é dive aqui, ele perde big wave. Tô indo. Não, se quiser esperar. Colheitinha, humilde. Espera. Tem muita gente aqui, você viu, né? Corre pra cima, corre pra cima. Tem gente aqui? Tem. Eu vou entrar na Fog Uto, se eles vier. Ó, vou entrar na Fog, vou virar. Ele pode no Ryze, vai sem flash. Ryze sem flash. O Jarvan eu não sei. Mata tá esse aqui pô. Também. Eu vou ter um smite azul nele, boa. Dali, boa, Dudu. Pô, tipo assim, eu entrei no mato, mano. Era tão óbvio que eu ia ultar, velho. Aí o Ryze vem andando igual um pãozinho.
Se fosse, sei lá, um Ayatusa de Rise Mid no challenge, o cara ia esperar eu gastar ult, eu ia gastar ult igual um idiota, ele ia ficar me dando skill fora do range da minha ult, eu ia morrer igual um pão. É isso. Exatamente, né? Isso ia acontecer. Pela traigo. Será que eles viram meu TP? Ainda vou dar arauto pra área ali, velho. Vou fazer o guerreiro voltar pro jogo. Só humilde. Se fosse a Lulu, eu ia só abandonar, velho, mano. Ela ficou ali, foda-se. Ah, mano, essa área, cara, que bagulho horroroso, velho. Que de feio que foi isso. Bom que eu pego barricada solo, foda-se. Caralho, cachorrada tá aqui, cachorro. Jeito. Precisar de eu mutar a cefala, Dudu. Bom, eles vai dragão, eu acho que a gente contesta. Você consegue, tipo, descer nessa agora? Para, isso. É, tão dragão. Tô lá, tô lá. Tô. Eu vou ter ult, velho, daqui a pouco. Tô aqui, tô aqui, tô aqui, tô aqui. Tem SK. Tô aqui, tô aqui, tô aqui. Ó, oh, no Rise, no Rise, no Rise. Cara, eles smitei o dragão, furei pra porra, viado. Melhor call ever, rapaziada. Eu tá, né? Não tem jeito. Tô indo reto aqui. Bom flash. Você já matava esse cara sem eu, né, velho? Ali. Coisa linda. E daí, tecnicamente, eu tanco o CC deles e depois virando eles. Aí, ó, eu dando ult, rapaziada, dando Fear no meu ult, eu dou muito dano, velho. Se eu não tivesse dado Fear nesse Ryze, eu não teria matado ele. Quais os erros mais frequentes vocês estão vendo nessas séries do Low Elo? Caralho, vou tentar responder um pouco, você também fala, Dudu. Mas, mano, os caras erram build, erram decisão, assim, do que fazer. Os jungle inimigos, eles dão uns invade, assim, todo nonsense. O cara me invade, eu faço é achar bom. Eu até falo, mano, tipo, é bom esse cara me invadir. O cara me invade e continua atrás na jungle, velho. Mas acho que basicamente é isso aí. Decisão, build... Ah, igual tipo um Lecim, nós caímos com um Lecim, o cara sabia fazer insec, ele queria ficar dando insec toda hora, aí ele dava insec, morria e matava o time dele. Tipo, o cara só sabe fazer play, ele não pensa pra fazer, basicamente é isso, é. O que você fala, Dudu? O principal é eles não saberem o que eles estão fazendo. Ah, esse aí tá paia mesmo. Por exemplo, o Ryze tá aqui puxando wave, ele nem guardou, tá ligado? Ele nem pensa que ele vai tomar nem pensou, wave. É. Simplesmente tá ali puxando wave, puxando wave, puxando wave. Verdade, hein? O cara pega, os cara pega e faz o clear que ele sempre faz. Ele joga sempre do mesmo jeito. Eu vou jogar mid, vou dar um pouquinho nos caras e é isso, tá ligado? Se eu matar, matar. Se não matou, matou, tá ligado? Pensar pra jogar antes de jogar, tá ligado? Tipo, a gente aqui não precisa pensar tanto quanto os outros caras, porque a gente já... Já tá, tipo... Nada. Quis segurar o flash até o último segundo, vocês viram? Eu sabia que se eu mamasse eu durava. Fala tudo, Dudu, foi mal. O nosso automático já é tipo o automático do challenge, tá ligado? É. A gente joga sem pensar, a gente tá pensando. Isso é verdade aí, que é true. Pior que é true, mano. Eu tô tipo full automático jogando, lendo chat e tô tipo fazendo coisa pra caralho no jogo, velho. Não, eu nem tô pensando, cara. Você quem tá dando esse carro, eu tô indo, tá ligado? Ah lá, verdade aí. Pior que é true, velho. E qual a hora certa de dar invade? Mano, tipo eu só dou invade mais quando eu vou punir o cara que, que fez play merda. Do outro lado. Tipo, o cara faz play top, eu não tenho um dragão pra fazer, aí eu vou lá roubar dinheiro dele bot, ou então já dive o bot na sequência, tá ligado? Você não precisa ficar invadindo o cara, essa é a verdade, véi. Você pode ficar pegando recurso da sua própria jungle. Pegar recurso da jungle do cara é um bônus, tá ligado? Ó o penta do Dudu. Cada um dá um penta, eu dei um penta, Dudu deu outro. Herói. Se você for realmente querer invadir o cara, se você for invadir, invade ele pra punir ele ter aparecido do outro lado do mapa, tá ligado? Aí você vai estar tendo informação do jungle antes de invadir, tipo, do nada. Tipo, é melhor você realmente farmar sua jungle, resetar sua jungle, que aí sua jungle vai te dando mais XP eventualmente, hein? Caralho, meu time tá aí matando todo mundo, eu vou lá também, velho. Ou vai dar merda isso aí? Eu tô indo, fi. Cara, não perde vida.
Eu vou dar Insect nesse Ryze aí, ó. Já pega esse outro golpe também. Outro GG. Caralho, outro penta, velho. Double penta, velho. Caralho, dois penta e um game. Esse eu nunca vi, velho. Deep down, I know my desires. Everybody thinks that I'm just a liar. They don't know what I got inside ya. I'm the one to fight fire with fire. I'm the type who never lets me get tired. Mess with me and they never will find ya. Yeah, people tell me I won't.